Oi, gente, e aí? Então, 11º dia, 10º vídeo aqui falando pra vocês sobre essa dieta maravilhosa. Hoje eu mudei o meu destino, caminhei aqui pelo Portinho porque o tempo não tá muito auspicioso e no final das contas acabei me molhando tudo porque choveu. Mas eu já tinha falado pra vocês que faça chuva ou faça sol, eu caminho todo santo dia e é isso. Antes de rodar a vinheta, se inscreva no canal, deixa o like porque hoje eu vou mostrar pra vocês alguns exercícios que eu tô fazendo todo santo dia. Roda a vinheta, roda que eu quero mostrar pra vocês. Eu tô a fim de exagerar. Troca esse cheque pra mim. Então, gente, a gente tá na 2ª semana de dieta. A 3ª semana eu tinha falado que já pode carne, frango grelhado e algumas cocitas mais. Então, por enquanto, muito shake. A alimentação continua a mesma que eu tinha falado. De manhã cedo, pão integral, ovo forever. Hoje eu comi, eu acho que dois ovos cozidos, um pão integral. Meio-dia, pepino, tomate. Fui. À tarde, eu tô tomando horrores de chá de hibisco. E segue forte aí o projeto. Amanhã, no 12º dia, no 11º e 12º dia de dieta, eu vou mostrar uma receita que o Douglas mostrou pra mim. Que olha, há boatos que essa receita é babado, viu? Gente, essa receita é babado, é um bolo bem fit. A Liza me chamou no WhatsApp dizendo que o Douglas arrasa nesse bolinho, é com banana e ovo. Então eu vou fazer o teste, eu vou acompanhar o vídeo, eu vou deixar o vídeo aqui pra vocês e vou fazendo passo a passo. E vamos ver se esse bolo é gostoso mesmo, hein? É só, ó, se quiser adoçante, coloca adoçante, mas é só ovo e banana. Vamos ver? Amanhã eu vou preparar aqui pra vocês. E olha, encharcada. Mas a gente segue aí firme e forte. Vou bater com a cintura da Thalia. Eu não quero. Ó. Que vem o 12º dia, 12 dias de dieta, hein? 2015 a dieta durou 15 dias. Eu fiz acho que 15 dias antes do bloco da pracinha e depois relaxei e não fiz mais. Mas tô muito empolgada e a boate vai continuar. Passou o carnaval, a gente vai manter forte aí na dieta. Não dieta, porque o foco agora pra mim é o carnaval. Mas depois a alimentação eu vou estar mostrando aqui pra vocês, tá? Ia me pesar, não me pesei, não deu tempo, mas amanhã não, segunda-feira. Segunda-feira a gente confere. Então é isso, amanhã tem mais. Até amanhã e segunda-feira prometo que tem balanço, hein? Tá, meu bem. Agora, segue aí, segue forte. Vamos que vamos. Ariana. Nicki Minaj.